todos os seres vivos são formados por células. Mas será que as células que formam uma planta são as mesmas que formam um cachorro? Se os organismos são tão diferentes, é de se esperar que as células também sejam, certo? Depende. É claro que as células que constituem uma planta são bastante diferentes das células de um cachorro e mais ainda de uma célula bacteriana. Mas, ao mesmo tempo, as células que formam os seres humanos e os cachorros não são muito diferentes entre si. Isso acontece porque, ao longo de milhões de anos, conforme foi ocorrendo a evolução, foram surgindo diferentes organismos a partir daqueles já existentes. Cada vez mais, eles foram se tornando menos parecidos e mais distantes evolutivamente. Os organismos que conhecemos hoje são um retrato do processo evolutivo que continua ocorrendo lentamente. E a mesma coisa acontece com as células dos organismos. Elas também passam por esse processo e se modificam. O processo evolutivo modifica também a frequência com que determinados genes aparecem numa população. Os genes constituem o material genético da célula e neles estão contidas instruções para a síntese de todos os componentes celulares. Assim, a célula é um reflexo das instruções presentes nos seus genes. E é por isso que as células de organismos evolutivamente distantes são tão diferentes. E células de organismos aparentados são parecidas. Os biólogos classificam os seres vivos seguindo essa lógica de parentesco evolutivo. Os animais, por exemplo, apresentam células com características próprias, diferentes de bactérias e plantas. Isso não quer dizer que todos os animais precisam ser parecidos para ter células parecidas. As células de um animal microscópico são parecidas com as células de uma cobra, por exemplo. A diferença entre elas está principalmente no material genético. Um exemplo da diferença entre células é o caso dos protozoários e das bactérias. Apesar dos dois serem unicelulares, a célula do protozoário possui núcleo organizado e tem um tamanho muito maior do que a célula de uma bactéria. Bactérias, por outro lado, não possuem núcleo organizado e, portanto, são classificadas como procariotas. Nessa imagem, é possível ver vários protozoários conhecidos como paramécios se alimentando.
Repare como cada paramécio é perfeitamente visível num aumento de 200 vezes. As bactérias não são visíveis nesse aumento. Outro exemplo pode ser dado comparando animais microscópicos aos animais maiores, como os cães e os gatos. Apesar de parecer muito diferentes, suas células são bastante parecidas. Nessa imagem, você pode ver animais microscópicos conhecidos como rotíferos. Observe como vários deles estão se movendo. Rotíferos geralmente possuem em torno de 1.000 células, enquanto um ser humano possui um número estimado em 1 trilhão de células. Os rotíferos se locomovem pelo batimento dos cílios, presentes nas células da estrutura conhecida como coroa, na extremidade do animal. As células são muito importantes para definir a vida dos organismos, sejam eles microscópicos ou não. A vida como conhecemos hoje é totalmente baseada nessas estruturas, tão fascinantes quanto pequenas.